just wanted to send a quick hello and I love you. Oh, good news. I'm gonna be coming home soon. Yay! Oh, I cannot wait to be done with this babysitting job and come home to my loving husband. I miss you. Oh, I gotta get back to work. I love you, Ethan. I miss you so much. I'm sending tons of kisses. Bye, baby. Ethan. You were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Hello? Hey, it's Ethan. Oh, hey. You all right? You just disappeared the other night. Yeah. Yeah, no, I'm good. I'm good. It's Mia. She's not dead. She's alive. She's back. They found her? How? What happened? I don't know. Look, I don't know how, but she's back. She's back somehow. Maybe it's a prank. She wants me to come and get her. Where is she? Dalvey, Louisiana. I know, but what if it is her? I have to find out what happened. Fala pessoal, beleza com vocês? Mais um vídeo do Capixaba. E nesse vídeo, como vocês podem ver, estou jogando pela primeira vez Resident Evil 7. É isso mesmo, pessoal. Já até deixei a luz acesa aqui porque eu sei que eu vou me cagar todinho jogando esse jogo, tá? Verifique seu objetivo. Nossa, velho, esse mapinha aqui já tá me deixando tenso. Galera, estou morrendo de medo. Cara, tem duas entradas, velho. Agora é danou, velho. Vamos tentar pelo portão. Ah, velho. O portão já tá fechado, né? Como sempre. Meu Deus do céu, cara. Opa. Ah, nada, velho. Vamos tentar abrir esse trem, cara. Ah, velho. Cara, nós temos que ir por aqui. Bem, eu acho, né? Tô com correr, velho. Olha que tipo de corre. Opa! O carro aqui, velho. Cara, isso aqui só pode ser negócio de reportagem, cara. Com certeza. Ah, o F, velho. Acho que vai. Ah, nossa, tem. Nossa, cara. Nossa. Já pensou se tem alguém aqui dentro, velho? Nossa! Agora mesmo que nós ia se borrar todinho, cara. Junte-se a nós. Três amigos. Até uma casa assombrada. Meu Deus. Tô até vendo já. Aceite o presente dela. Tô até vendo o presente já. Vai dar merda, vai dar merda. Tem como correr, velho. Eita porra! Que porra foi aquela, filho? Na moral, velho. Ué, cadê o cara, velho?
Meu Deus, cara. Aff, velho. Eita porra. Não, velho, eu não tenho muita. Sei lá, cara. Eu sou muito azarento pra jogar jogo assim. Coração começa. Eita porra. Coração começa a bater até forte, cara. Que isso, velho? Nossa, velho. Desculpar esse cavalo aqui, velho. Pegar boi. Pessoal, eu acho que, velho, com certeza vai dar merda aqui. Caiu o shift corre, então isso ajuda muito. Epa, opa. Por aqui. Tem uma casa aqui, velho, ó. Com certeza tem, deve ter alguém olhando pra gente aqui. É, não vai entrar nessa casa agora não, tá? Dá uma bizoiada aqui. Nada, cara. Não vê nada, cara. Eita porra, a porta já tá aberta, cara. Ah não, velho. Aff, velho. Eita porra. Cara, isso me deixa com agonia, cara. Olha isso, velho. E parece que tem alguém dentro da casa. Vocês estão ouvindo os barulhos, cara? Aff. Selecione um item para usar. Eu acho que eu tenho que. Tem que quebrar essa corrente, velho. Achar alguma coisa para quebrar essa corrente. Gente. Nossa, eu vou ficar, eu acho, 50 dias aqui procurando coisa. Eita porra. Parece que tinha alguém aqui, velho. Do lado. Vou ler esse jornal. Mais de 20 desaparecidos em 2 anos. Abri a geladeira. Eita porra, tem nada, velho. Cara, eu não sei se é a ervazinha que cura a gente, cara. Ou se é outra coisa. Última vez que eu joguei Resident Evil foi o 4 e em Play 2, cara, pra vocês terem ideia. Vamos então. Vamos à procura de alguma coisa. Que isso, velho? Não tem nada aqui. Cara, essa lanterna me deixa muito agoniado, cara. Não tem nada aqui. Com certeza eu vou ver alguma coisa. Não acho nada, cara. Não acho uma arma. Uma metralhadora aqui, velho. Vocês iam ver o problema que eu ia arrumar. Ia dar tiro até pro céu, velho. Eita porra. Piano. Tem uma fita aqui que dá hora. Isso. Sei lá, deve ter alguém preso por aí, né? Nossa, volta aqui, cara. Eita. Esse é o famoso Jack, com certeza. Aí a menina. Cara, que isso. Ih, estão precisando de uma pecinha. Opa. E-mail de Mia. Pessoal, uma coisa interessante. Isso não é uma fita de vídeo. Ah, tá. Que da hora, né? O que é isso aqui? Ah, já vimos.
Cara, ah, me tranquei dentro da porta, cara. Olha isso. Não abre, velho. Que é aqui? Cara, eu até me perco, cara. Porque... Nossa, velho. Ó. Vai começar o desespero. Tá? Ligado. Será que é luz? Aff, velho. Não tá funcionando, cara. Filmagem. Ah, fita! Pera aí. Ah, tá. O tab, eu verifico o inventário. Cara, eu acho que eu consigo usar aquela essa fita que, que a gente achou. Né, pessoal? Ó, tem como eu salvar. Não vamos salvar agora, não. Vamos ver, né? Porque, claro que eu vou morrer, né? Óbvio. Cara, vamos lá ver aquela fita, né? Testar a fita. Ver se tá funcionando. Ou não, galera? É aqui. Aqui, moleque. Vamos ver, hein? Eita! Drew? Eita porra! What did you find this guy? Give me a break, Pete. Hey, I only work with professionals. Speaking of which, make sure the sound is right this time. I don't want a repeat of Amarillo. That was 2 fucking years ago. I don't do ADR. This new guy? I'm not feeling it. Again? Just don't be surprised if we have to make a change. New plan. Que da hora, velho. Tem como eu andando e ver o que aconteceu, né? Just like we always do. Just try to say the show's name this time, okay? Entendi, pessoal. No problem. Tonight on Sewer Gators. Another worthless fucking shithole. Happy? Ecstatic. Nossa, cara. Are we rolling? All right, let's go. Nossa, que dificuldade abrir uma porta. It's locked. Pô, vai lá o Rambo. After you. Parecendo Jim Winchester. So, why are we in hell this time? Do you ever prep? What's the prep? Shitty house, spooky sounds. Cara, isso não vai dar certo, vai dar merda aqui. Tô até vendo. Fuck me. I was an anchor, you know? Weekend sub, Pete. Not anchor. What's that? Nothing. Off, velho. What's the story, Andre? Abandoned farmhouse, missing family, foul play suspected. The usual. How long do you say this place has been abandoned? 3 years. Clancy, get a shot of this. Mesmo lugar que eu passei, pessoal. A geladeira. So, claro, eu tô vendo a fita. Hillbilly, né? Joe and his family go missing. Eles passaram por aqui. Agora, o que aconteceu com eles, né? Eu não sei. And they were quiet, not backward. A lot of bad rumors about their son, Lucas. Bad seed, apparently. Ah, shit! Nossa. I know I should have worn my good shoes. Oh, shit. Glad I had my shots. Although, this would make a great backdrop. Andre, what do you think? Andre? Ah, o André. O André já sumiu. Andre! Meu Deus do céu. Andre! Clancy, you see where Andre went? Olha, eu tô atuando quando como where o Clancy. Unfucking believable. Ah, esse cara tá trolando já, gente, last time velho, I worked André. With that guy. Que porra é aquela, mano? I mean, producers, they come and go, but a good cameraman like you, Clancy? Cara, isso me deixa muito agoniado a questão da lanterna, cara. Vocês veem que eu sempre fico olhando pra trás vendo se vai vir alguém, cara. Que aí até eu corro aqui do quarto. Eita porra. What the fuck was that? Did you hear that?
Andre? Where the fuck is he? Andre, where are you, man? Cadê o André, velho? What the hell? You gotta be fucking kidding me. Meu Deus do céu. Você All vai right, primeiro, deal. Filho. We find Andre and we go. I mean, fuck this show. Você vai primeiro, velho. Na moral. Ah, não, cara. You first. Need a nice hero shot of me coming down the ladder. So, Ah, cara, você tem que descer primeiro, velho. Mas que merda. Isso, nossa, isso já tá escrito, velho. Tá escrito. What do you see? É, chamam eles. What is it? Eita porra. Cara, tem um cara aqui, velho. Ai, meu Deus. Nossa, cara. Agora eu sei o que aconteceu com eles. Ai, essa puta... Meu Deus. Jesus, ele falou. Cara, uma coisa eu sei. Eu não desço aquela escada. Eu não desço aquela escada, fi. É ruim de eu descer. Se eu ver ela, eu não desço. Você é doido, é? O jogo tá de dia, filho. Os caras, nossa, velho. Tô dentro da casa. Nossa. Vamos voltar um pouco aqui que eu tenho que, pô, procurar uma arma, alguma coisa. Véio. Tá. Nossa, tá fechado, cara. Não tem como chutar, né, pessoal? Não acho nada, velho. Não tô achando nada. Opa, tem umas coisas aqui. Né? Só fotos, só imagens. Você não pode usar isso aqui. O que que eu achei? Cara, eu não sei o que eu achei. Tô doidão. Nossa, parece que tem alguém em cima de mim, velho. Pior que eu não acho uma arma, né, pessoal? Tem um pavor a esse cara. Aqui é aquele lugarzinho que eu tenho que achar. Vamos andar um pouco aqui que a gente tenta achar alguma coisa. Aqui eu não consigo abrir a porta. A gente tá trancado aqui, né, velho? Isso que tá me deixando agoniado. Parece ser os donos. Tá, com certeza esse é o cara que tá procurando a gente. Tá querendo matar a gente. O que é isso aqui? Aqui a gente já veio. Cara, eu acho que eu já vim nessa porta aqui umas 50 vezes, velho. Eita porra. E eu não consigo achar o lugar, pessoal.
achar alguma arma, algum encate, alguma coisa, velho. Tem que focar essa corrente. Eu sei que tem alguma coisa aí. Não abre, velho. E eu não vejo mais nenhuma porta. Vou tentar abrir tudo, cara. Preciso de um item pra usar. Pessoal, eu fiquei trancado aqui, velho. Fiquei trancado. Ah, tá. Eu lembro, pô. Essa alavanquinha aqui é a que o cara puxou, pessoal. Isso mesmo. Olha aí, ó. Olha aí a merda. Ah, velho. A escada, cara. Ah, velho. Ai, ai. Uma merda. Meu Deus, cara. O André tava por aqui. Ai, caralho. Passou alguma coisa aqui, velho. Tem que ir nadando, cara. Tô passando essa água podre, cara. Que merda, cara. Eu não passava aqui de jeito nenhum. Eita porra! Ai, caralho! Porra, viado! Caralho! Engraçado que eu não achei nada, pessoal. Nada, nenhuma arma, nada. Nem kit de primeiro socorro. Não tem nada aqui. Opa, aqui, ó. Cortador de vergalhão. Isso aqui vai me... Eu vou conseguir, eu acho, quebrar aquele cadeado. Agora não sei se eu vou conseguir subir aquela escada, né? Merda? Aqui, a menina aqui, velho! Quebra essa porra, filha da puta. Pera aí. Ah, porra, quebra isso aí. Vamos pegar ela de volta. Aí, moleque. Ela tá morta. Mia. Oh, thank God I found you. It's me. It's Ethan. Ethan? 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 Are you all right? You shouldn't be here.
What do you mean? You contacted me. No, no, I wouldn't. Did I? Não foi ela que... Did anyone see you? Did he see you? Hey, who else is here? What the hell's going on? Daddy's coming. We need to go. Daddy? We need to go now! Aff, Dad. Como assim não foi ela que... Where are you taking me? Someplace safe. Are you gonna tell me what's going on? Cara, tá doidona, velho. Baby, cara, é bonita, you've been gone 3 years. 3 years? Quem não ia vir, né, velho? Has it really been 3 years? A casa da namorada de vocês? Eu deixava ela lá, filha. Ficava lá o resto da vida. Eita porra. Tá, eu vou ficar mais pra trás aqui porque... Sei que vai dar merda. What? What is this place? What they do to you? Not now. We need to get out of here first. I think it's this way. Nossa, velho, tá desesperada ela. Mia, we have to talk. That message you sent me. Not me. That wasn't me. But you did. I didn't. Okay, fine. Just tell me what's going on. I'm telling you everything that I know. We have to go this way. Mia, are you sure you know where you're going? Cara, ela só tá levando a gente pra algum lugar, vai dar merda. I remember. É, Eito, nós... É eu e você, velho. Estamos encrencados. There. It's there. Aí, velho, achamos. This is it. Ai, ela é bonitona. I remember this room. There's another door here. I'm sure of it. It's not here. It's gone. It's gone. We're gonna be a family. Now that you're here. Como assim, velho? There's another door here. I'm sure of it. Cara, tá cansadona, velho. Mia. We gotta get out of here. Just stay here, all right? I'm gonna have a look around. Meu Deus, agora é a gente. Uma bonequinha, velho. Vamos pegar a boneca. Eita porra, bonequinha bolada, filho. Não, leave me alone! Uai! Eita porra, cadê ela, velho? É, Beco, agora fugiu. Meu amigo. Ah, a véia feia. Meu jovem, vai dar merda. Olha isso, cara. É doido, é? Fecha essa porra, filha da puta. O que tem aqui? Não tem nada. Porra, no chão. Ah, dá pra polícia, né, cara? Pô, pensou? Mapa da casa. De hóspedes. É um cemitério. Ai, ai. Ah, o mapa é bem da hora, velho. Dá pra gente...
Primeiro socorro. Ué, pensei que ia ser aquela ervinha do mal, tá ligado? Já pensou? Nossa, cara, tem alguém batendo na porta aqui, cara. Cara, e como é que eu faço pra usar? Ah, tá, entendi, pessoal. Ah, entendi. A roletinha do mouse, ó. Caraca. Tem alguém batendo na porta aqui, vamos ver. Deve ser ela, deve ser a minha. Que porra é essa? E caralho! Ei, porra! Que merda é essa? Eita porra! E caralho? Ela tá com uma faca, mano. Ai, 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 caralho! Nossa, velho! Tá, eu vou quebrar meu mouse, velho. Yeah. Wait! Wait! Nossa, mano. Eita porra, velho. Furou a mão dele, cara. Ah, tá demoniada, mano. Nossa, cara. I can hear her. I can feel her clawing her way back inside of me. Get out! Leave me alone! I've been bad. I deserve this. Eita porra! Doidona, hein? What the fuck are you, Mia? Caraca, velho. Meu socorro. A menina tá doidona, cara. Fica aí. Fica aí, demônio. Eita porra! Morre, demônio! Olha isso, cara. Aê, filho. Mete a machada nela. Ai, caralho, não dá, velho. Pra acertar é muito difícil, cara. Toma, filha da puta. Aê, toma. Desgraçada. Toma, desgraçada. Toma. Matamos ela. Nossa, velho. Nossa, cara, matamos a menina. Pessoal, tô quase me cagando aqui já, tá? Ó, o celular tá tocando, cara. O celular tá tocando todo. Vai que é o pronto-socorro. Polícia. You really shouldn't have come here. Meu Deus. Who's this? And what the fuck is going on? My name's Zoe. There should be a way out through the attic. Pelo porão. Go there. Now. Vamos sair pelo porão, pessoal. What? Essa porra dessa mulher, velho. É, vamos pegar um machado, né? É louco, é cachorro belga. A menina sumiu, cara. Ah, entendi, velho. A gente chegou naquele mesmo lugarzinho onde eu tô precisando do fusível aqui, ó. Agora dá pra gente procurar. A gente não conseguia abrir essa porta. Aqui, cara.
quebrar. Beleza. Já olhei. Aqui eu peguei os medicamentos. Mais nada agora. Ah, é, eu tenho que quebrar aquela corrente também, né? Aquele armário que tá com a corrente, esse aqui, ó. Eu lembro. Acho que vocês lembram. Aqui, ó. Quebrar, né? Vamos ver o que tem aqui dentro. Aí, aí achamos o fusível. Que da hora, velho. Gente, acho que a gente pode dar uma verificada aqui. Deixa eu ver aqui. Não tem como abrir. Aqui a gente tá com machadinho, né, velho? Então... meio complicado. Peraí, peraí. Não tem como usar, cara. Cara, pensei que tinha alguém. Testar o colocar o fusível lá, né? Ver o que vai dar. Vai dar merda, vai dar merda. Não tem mais nada, galera. Nossa, como é que ela jogou? Teve aquela força pra jogar o anime. Não tem nada, cara. Não acha nada, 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 nada. Você passa 30 vezes no mesmo lugar e pensa que não passou nele ainda, entendeu? Você esquece. Nossa, velho. Pensa. A gente tem que achar o lugarzinho pra colocar o fusível, né? E agora? Bem, a gente colocou. Fazer o que agora com essa porra? Vai dar agora. Não dá pra apertar nada. Ah, fios de medicamento, cara. Ó, oh, não tem como puxar a banquinha não. Tem como entrar aqui dentro, pessoal. De novo, né? De novo na escada. Não tem como descer a escada. Cara, complicado, pessoal. Complicado, agora que danou. Que a gente já andou por aqui, nossa, ele não acha nada. Ah, tá, entendi. Aquele botão que a gente apertou, pode ser isso, né, velho? A gente colocou o fusível, né, e tem que acionar aquele botão vermelho. Agora, onde tá aquele botão, velho? A gente tem que subir uma escada.
Ah, é. Subir essa escada aqui. Ai, caralho, véi. It's okay, it's me. Filha da puta, bicho. You didn't mean to hurt me. You shouldn't have done that. It fucking hurts. It. Vai, porra. Manda essa porra daí. É agora. É. Agora eu morro. Tá certo? É o Jason, é? Nossa! Cara, o que eu já apertei de botão aqui no teclado do mouse, cara. Nossa, velho, não consegui dormir hoje não. Nossa, cara. Ah, não, velho. Ah, o botão. Pô, e agora? Tem como tancar, não? Estancar o sangue? Alguma coisa? Cara, eu usei os medicamentos, velho. Mesmo assim, ainda vou usar a machadinha. Vamos subir a escada, vamos jogar na sorte, né, pessoal? Opa! É, moleque! Achamos uma pistola! Okay, fine. Tá bom, aí, ó. Vai dar merda. Cara, que da hora, tem que usar o... Não, entendi. O... engraçado... é que eu usei, eu achei a pistola, mas peraí. Ah, tem a mirinha. Pensei, puta porra. Já ia tirar, velho. Cara, eu não tô conseguindo usar o medicamento. Pessoal, não tô conseguindo usar o medicamento. Ah, só sei que vai dar bem. Tô com uma pistolinha. Cara, eu vou andar com essa pistola aqui 24 horas agora. Ah, munição, cara. Dessas caras. Me atacar por isso. Nossa, velho. Eu desvio ela, cara. Pô, a escada aqui. Tem nada nas caixas. Opa, mais munição, cara. Eita, porra. Agora. Ah, velho. Eita, porra. Ela de novo, cara. Pode vir agora, monstro. Ai, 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 caralho. Vira, porra. Cai, carrega essa porra. Uma hora pra carregar, velho. Olha isso, cara. Uma hora pra carregar. Morre, cabrudo. Cai, uma hora pra carregar, mano. Matei ela, cara. Consegui matar. Eita, velho. Eu acho que eu matei agora. Aê, moleque.
Então, pessoal, como vocês viram, matei ela, consegui matar ela. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, que vocês queiram ver a continuação do Resident Evil 7, vocês queiram que eu comece a fazer a série Resident Evil, deixa aquele like, não se esqueça desse... Ai, caralho! Puta que pariu! Don't you die on us now. You have work to do. Caraca, pessoal. Where am I? What the hell? Rise and shine, sleepyhead. Cara, it's time for supper. Vocês viram, pessoal, que eu ia encerrar o vídeo. Who are you people? E aconteceu aquela cena. Where's Mia? Eat it. E agora, it's good. Nossa, dumb son bitch wasn't no good if it hit him. Foi muito tempo, cara, agora. Eita, porra. Get out the way, Margaret. Hit boy's got to eat. Nossa, vai fazer comigo, cara. Come here, boy. Let's do this. Come on. Oh, shit. He's not eating it, Jack. He's not eating it. Get the hell up, Marguerite. I'll take that for him. Get the hell out of here. You're a son of a bitch. Oh, I can't believe it. He's a son of a bitch. He's not eating it. He's not eating it. This was supposed to be a very special feast. Come on, boy. Na boca dele, velho. God damn it. I'll bet it's that cop again. God damn pigs. Nossa, cara, quando ia matar ele, velho. Eita porra, tá uma véia aqui agora, velho. Caralho. Nossa, velho. Caiu da cadeira. Tá com a boca ferida. Nossa, velho. Pessoal, não consigo salvar o jogo, cara. E agora? Como que eu vou encerrar, velho? É, esse aí é um abismo mesmo. Ó, tem que achar alguma coisa na questão pra esse relógio. Isso. Eita porra. Não acho nada, velho. Tá trancada pelo outro lado. Eita porra! É ruim de eu ir lá, hein? Fecha essa porra aí. Nossa, vai estar trancado também, cara. O que eu vou fazer agora? Eu vou ter que ir lá.
Oh, achei uma erva, velho. Aê, moleque, achei a erva do mal. Ué, cadê a veinha que tava aqui? Ela tá furando o cubo com o velho, só pode. É, e agora, pessoal? Eu tenho que... Será que eu tenho que ir lá? No velho? Parece fácil, talvez eu possa quebrar com alguma coisa. E o cara tirou tudo de mim. Alguém entrou aqui. Cara, ele tá me procurando, velho. Eu tenho que sempre ficar correndo dele. Tudo precisa de alguma coisa, cara. Que merda. Se não precisar, não é Resident Evil, né? E agora, tô trancado aqui dentro? Ai, caralho! Que merda, cara. É, eu vou fazer o que agora? Nossa, o velho é doido, mano. Não dá pra correr dele, velho. Não dá pra correr dele. Ai, caralho, velho. There's my little boy. Não dá pra atacar ele. Não! Nossa, velho. Ah, que velho. Espaço. Espaço pra se proteger. Mas, porra, agora que eu já tô todo fodido. Peekaboo! Howdy! Não dá, cara, pra se proteger, velho. Já comprou alguma coisa. I'm gonna replace this. Tô mais fodido que o Osama Bin Laden, cara. Nossa, velho. Cara, é muito difícil, pessoal. Não sei o que fazer, eu não acho nada, velho. Não achei nada. Deixa ele me matar. Vou deixar ele me matar. Cara, eu tenho que. Você não vai morrer, não, cara? You're part of the family now. Sim. Tô tentando correr do cara e tô até fechando a geladeira. Deixasse uma arma, alguma coisa. Não dá. There you are. Não dá pra atacar ele nada, velho. Cara, esse cara é muito chato. Não sei se fechando a porta dá certo, né? Aff, velho. Caraca, velho! Caraca, mano! Eu não acho nada, velho. Não acho pistola, nada. Don't you go anywhere! Quer saber de rotina, meu amigo? Não acho nada, cara. Trigger! É, pessoal, acho que ele não consegue matar a gente. Tem que achar alguma coisa. Achei uma chave. Olha só, velho. Não tinha essa chave aqui, velho. Não dá pra ver nem fechar aqui. Sai da frente, filha da puta. Bem, agora que eu achei uma chave, né? Agora é capaz de eu morrer. Vai. Onde eu uso essa
chave, pessoal. Aê, moleque! It's over, boy! Boom! Alright, have fun under there, boy. I'm gonna come back for you later. Consegui correr dele, velho. Depois de certos anos. Cara, eu ia encerrar o vídeo, mas... eu acho que eu tenho que... ele tá em cima da gente, pessoal. Uma moeda... até com medo dele agora. Opa, tem como salvar, velho. Caramba, salvamos, pessoal. Então, pessoal, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês queiram que eu continue essa série Resident Evil 7, deixe no comentário aí. Deixa aquela força, aquele like. E não se esqueça de se inscrever no canal. Valeu, pessoal. E até a próxima. E é nóis.